Estamos hoje aqui em Gramado e está acontecendo um grande evento que é a Feira da Floresta, que é um empreendimento coordenado pela Futura Feiras. Eu estou agora aqui com o coordenador, o Roquem Justen. Roquem, falar sobre a proposta, a missão dessa feira aqui em Gramado. Boa tarde. Nessa sexta edição, nós focamos mais ainda, já é a tradição nossa, na parte técnica, na busca de alternativas de mercado, novos nichos de mercado, desenvolvimento de novos produtos, tecnologias de produção, com vistas à sustentabilidade de todos os elos da cadeia produtiva. Eu sou repetitivo quando a gente diz que uma cadeia, uma corrente é tão forte quanto o seu elo mais fraco. Nós temos vários elos fracos na cadeia produtiva de base florestal. Mas, por outro lado, é uma cadeia com altíssimo potencial de produção, considerando a base florestal já plantada no Rio Grande do Sul e o potencial que nós temos para plantar até para triplicar essa área. Então, nós temos que investir mais na tecnologia de produção, porque, às vezes, uma indústria carente de tecnologia é um ralo por onde se perde ganhos que se tem, por exemplo, no plantio das árvores. E aí nós prejudicamos o produtor. A cadeia toda tem que ser forte. Todos os elos têm que ser fortes. Todos os elos têm que ser sustentáveis. E a sustentabilidade hoje se adquire através da busca de conhecimento, porque é o conhecimento que gera a inovação. Hoje, na verdade, é uma referência industrial, uma referência social a CMPC para o Rio Grande do Sul. E fruto, né, de tudo aquilo que já tem investido, não só na sua planta, mas em tecnologia, em novos produtos, aquilo que hoje nós estamos colhendo se deve muito a essa cultura. E que bom que nós tivéssemos outras tantas empresas com essa cultura de pensar a cadeia produtiva e não simplesmente a sua unidade individual. Tanto é que a sua ampliação, e eu, né, a gente temos trabalhado para institucionalizar um mecanismo que a CMPC fez na sua ampliação, que é a valorização da indústria gaúcha, que não tem absolutamente nada a ver com a floresta, mas tem tudo a ver com a geração de emprego e renda. Eles contrataram um percentual muito maior do que imaginavam, e o Bueno pode até me contribuir. Os números, de maneira genérica, eles imaginavam contratar na sua ampliação um investimento de alguns bilhões, em torno de 800 milhões de contratação. Passou de 2 bilhões a contratação de empresas gaúchas. O que que isso fez? Fez com que o recurso ficasse aqui, muito mais que isso, capacitasse essas empresas a prestarem serviço em outras unidades e se preparou, porque a exigência de uma unidade de tecnologia e avançada como é a CMPC, isso detém a necessidade das empresas se prepararem para atender outras empresas. Então, o Desenvolve RS, que se nós temos um pai do Desenvolve RS, é o seu Walter Lídio e o seu Bueno, que está aqui do meu lado, que valorizaram, acreditaram e que mostraram, quando quer o dono quer fazer, ou a cabeça, ou o gerente, ou o presidente, a liderança quer fazer, dá para fazer e tem condições. Isso mostrando que o Rio Grande do Sul é um grande potencial, né, de capacitação de empresa, de qualificação de recursos humanos e de empresa muito especializadas. E nós estamos utilizando essa ampliação como referência para colocar até mesmo no Fundopem. Quanto mais as empresas contratarem com empresas gaúchas, mais benefício eles vão ter. Então, isso fruto da cabeça desses homens aqui. Por isso que nós temos que sempre valorizar, reconhecer, agradecer e que, como eu disse, né, que outras empresas possam se espelhar. Secretário, nós acompanhamos esse processo lá na Fiergs, nessa seleção das empresas. Bueno, hoje aqui o secretário Fábio representando o governador do estado, essas palavras aí, mais do que o incentivo, aumenta cada vez mais a responsabilidade, porque vocês passam a ser uma empresa, uma liderança de modelo, não só para o estado do Rio Grande do Sul, mas para o mundo, hein?
Não, essa orientação do nosso presidente Walter Lídio, sempre a preocupação dele que hoje não basta a licença social para uma empresa, a licença legal, ela precisa muito mais que a social, tem que, as duas têm que caminhar juntas. Então, e dentro dessa inserção social que foram feitos esses trabalhos, muito bem colocados aqui pelo nosso secretário. Nós acompanhamos. Que as compras eram inicialmente, realmente era essa a meta, 800 milhões de compras locais. Quando deu 1 bilhão de compras, nós fomos chamados ao Palácio para um evento. Na verdade, jamais imaginaríamos que chegaríamos a 2 bilhões e 500 milhões. Foram as compras locais. Então, a repercussão disso é muito importante. Eu acho que o governador Sartori, que corajoso como é, tem enfrentado todas essas questões e resolveu olhar de frente esse problema que uma série de políticos passados não fizeram isso, e ele tem levado com muita sabedoria, dizendo: não vamos olhar passado, nós não queremos olhar retrovisor de automóvel, vamos enfrentar com uma equipe valorosa como essa e com uma equipe que deu continuidade aos trabalhos anteriores, coisa que a gente não tinha no Rio Grande do Sul. Então, toda essa ideia de valorizar o local da Secretaria de Desenvolvimento e Ciência e Tecnologia, o secretário Fábio Branco, são coisas que vão nos ajudar dentro dessa orientação. E essa cadeia da madeira, por isso que eu acho muito importante, secretário, o consumo de madeira até 2050, ele vai triplicar no mundo, quer dizer, então isso vai abrir uma possibilidade, uma coisa enorme, né? E eu me lembro quando a gente levou pessoas lá no início, avião discreto na madeira, nós levamos grupos para a Finlândia, que é um país que eles mesmos diziam: nós temos 10 mil lagos, 1,5 metro de solo e nós queremos construir um país. E eles construíram um país com a madeira. A tecnologia que veio para a telefonia, com a Nokia e com outras empresas, ela veio da necessidade de se comunicar nas florestas. Quer dizer, então se a Finlândia fez isso, um país pequeno, com toda a dificuldade, com o clima, e nós com conhecimento florestal que nós temos, vimos aqui com Embrapa, com Emater, com tantos institutos de pesquisa aqui, com o conhecimento que nós temos, com o solo que nós temos e com a vontade que nós temos, nós vamos também fazer um grande país, certamente. O trabalho iniciou há poucos anos aqui, mas é de fundamental importância para o Estado do Rio Grande do Sul desenvolver tecnologia na cadeia produtiva florestal e industrial madeireira, que é uma das mais importantes hoje do cenário do Estado. Então, a tecnologia e a inovação, a redução de consumo energético e a eficiência energética é importante para o pequeno, para o médio e para o grande produtor. Você tem se destacado não só no estado do Rio Grande do Sul, mas no Brasil, mas também no mundo, né? Sim, vários projetos já foram desenvolvidos no mundo, um deles na África do Sul, um projeto de grande porte nessa área de madeira e projetos de tecnologia industrial madeireira. Quantos anos é a empresa? A empresa hoje tem no Tecnocinos como incubadora 1 ano, mas nós estamos há 10 anos no mercado já. Podemos dizer que é pouco tempo com grande sucesso? Um pouco tempo com grande sucesso e inovação constante. Eu queria abrir o microfone aqui para um agradecimento de toda a tua equipe. Então, toda a equipe que faz parte hoje do projeto é uma equipe de novos talentos também, junto comigo dentro desse projeto, com engenheiros e pessoas que fazem parte do polo de tecnologia e que vão com certeza fazer a diferença no mercado ao longo dos próximos anos. Agradeço primeiramente essa homenagem, né? E a empresa, ela trabalha no segmento aqui em Gramado, se criou na área moveleira. Eu sou filho de marceneiros, então eu comecei aos 12 anos a trabalhar com fazer torneados para as empresas de imóveis de Gramado. E há 20 anos que eu sou proprietário da Lurras Móveis, e há 2 anos que a gente está com a Construaeco também, fazendo uma união da madeira sustentável, madeira tratada, que a gente tem usina de tratamento em Canela. Então é Construaeco e Lurras, a Lurras Moveleira, e Construaeco Madeira de Pinos. São duas grandes referências, né? São duas grandes referências. A gente conseguiu unir o uso da madeira reflorestada com a habilidade que nós temos na linha moveleira e a tecnologia. A Lurras tem tecnologia de corte a laser de ponta, né, de primeiro mundo. Então a gente está conseguindo... Aqui em Gramado mesmo, né? Em Gramado. Então a gente está conseguindo usar
a tecnologia e com o uso de madeira do pinus, que a nossa região tem em abundância. Tanto é que o próprio troféu é um exemplo, né, que foi feito pela Lurras, usado toda a tecnologia, tanto do tratamento, usado tecnologia de madeira reflorestada, tratada, e com o uso de tecnologia de laser. Marino, podemos dizer que isso é inovação, isso é arte. Com certeza. E isso é o diferencial, que é o diferencial da nossa empresa, é desenvolver produtos onde tem a arte, a marcenaria, através da madeira maciça. Tem que tu deixar aqui o microfone aberto para te agradecer a todos os teus colaboradores. Isso é muito importante. A gente tem uma equipe onde todos eles trabalham de maneira, usando a tecnologia, mas com o recurso manual da arte, né? E nós temos os colaboradores espetaculares, né, que tem uma mão... Está pensando em entregar um troféu, como é que pode fazer para ter acesso a essa arte? Pois bem, pode entrar em contato com a Lurras, né, através do telefone 2044, 3286 2044, 54, aqui é a nossa região, né? Uma grande riqueza, mas uma maior riqueza mesmo da minha pessoa, e eu acho que é fazer o que tu gosta. Eu me considero a pessoa mais rica de Vanini, porque estou fazendo o que eu gosto. Fala um pouco do teu trabalho para o telespectador conhecer. O que tu faz no dia a dia? Hoje eu tenho um viveiro de mudas e serraria. Trabalho junto com meus dois filhos e a mulher. O ano passado eu tinha dois empregados, hoje atualmente somos da família e graças a Deus temos uma renda para poder sobreviver. Bom, quero te parabenizar aqui pelo grande destaque hoje na Feira da Floresta, recebendo um troféu como muito mais do que uma homenagem, um reconhecimento pela tua história e pelo trabalho. E eu gostaria que tu falasse aqui no microfone e agradecesse a todas as pessoas que têm te ajudado a conseguir ser um homem vencedor e de sucesso. Em primeiro lugar, quero agradecer a Deus por ter saúde e... Também quero agradecer a Emater, o Evandro, que me levou até aqui, reconhecer o meu trabalho. Parabéns então, sucesso e vida longa, Valinho. Obrigado. Obrigado. É uma grande alegria, parece que é um sonho que a gente tem, né? Lá no interior, vim aqui receber um prêmio, né, em Gramado, isso é lindo demais, isso é... especial, não tem palavras, né? Omar, como filho aqui do seu Laurindo, aqui o senhor recebendo o pai, recebendo um reconhecimento pela história dele, pelo trabalho dele, se emociona muito, né? Com certeza, o pai e a mãe dando apoio também, eles há cerca de 30 anos que eles se dedicam ao cultivo de eucalipto em vários estágios hoje de produção, e mais recentemente ele se dedicou a adotar a produção em sistema silvopastoril. Então ele adota eucalipto com um gado de corte, né, criado na mesma área. Em paralelo, os açudes que alimentam, né, que dão a água para o gado, ele cria equilíbrio ecológico total. São no total 60 hectares, né, da área. Esses 60 hectares completamente agudo na região central, próximo a Santa Maria, né? E são 14 hectares com eucaliptos em diferentes estágios. Agora, o sistema agro-silvopastoril, né, e basicamente silvopastoril que ele está adotando, ele está tendo um resultado excelente e está sendo o que está dando aí uma grande satisfação para ele, agora mais exatamente. Marido, a descrição aqui do filho aqui é perfeita. Pô, o senhor é um modelo assim de primeiro mundo, hein? Obrigado. Então, muito obrigado. Sua história aqui, quanto tempo faz que o senhor está como produtor rural? Porque hoje o senhor é um grande destaque. Hoje. Eu nasci naquela propriedade, dá para dizer, né? Perdi o pai com 9 anos, passamos por muita dificuldade, que naquela época não tinha aposentadoria para as viúvas, nada. Se a mãe queria trabalhar a partir dos 9 anos? Aos 11 anos já virei arado, desde os 9 já foi, sim.
E a gente deu a volta para cima. Exemplo todos os filhos. É, a gente deu a volta para cima. Hoje me sinto até realizado. Fala em crise, eu não vejo crise. E hoje o senhor sendo aqui, mais do que uma homenagem, um reconhecimento pela sua história, que tanto orgulha não só os gaúchos, mas principalmente os brasileiros, porque o senhor é um grande exemplo para todos nós. Muito obrigado. E como a gente comentava, são 60 hectares conduzidos pelo pai, que está com 71 anos, a mãe, que está com 68 anos, os dois é que conduzem, né? Não há nenhum empregado, não há agregado, não há complemento, os dois respondem por tudo isso. Para nós é uma grande satisfação, né, receber esse reconhecimento, né, basicamente pela inovação que a gente está implementando e está apresentando nessa feira aqui, que é o nosso fueiro, nosso produto, né, o fueiro Raptor, que é um produto que a gente já vem apresentando no mercado aí ao longo dos últimos praticamente 10 anos aí no mercado nacional e também na América do Sul, né? Um produto com uma inovação muito grande, principalmente no que se diz respeito a peso, né? Um produto em que a gente aplica materiais inovadores, aplica uma tecnologia totalmente diferenciada no aspecto de solda, né? E apresenta essa solução principalmente para os transportadores, para os grandes fabricantes de implementos rodoviários também, mas que aqui nessa feira a gente procurou também atingir um público diferente, que é o público do transportador individual, né? O público que tem uma frota menor de caminhão, o público que procura uma solução mais customizada, mais diferenciada. Então, para nós é uma grande satisfação, para a Unilaser e também para os nossos colaboradores, estar recebendo essa premiação, porque nós trabalhamos muito com essa ideia da inovação tecnológica em tudo aquilo que a gente faz dentro da empresa. Estou aqui entrevistando o Aurélio Ames, que é representante pelo engenheiro de materiais e logística. Gostaria que também tu falasse sobre o currículo da empresa para as pessoas entenderem esse troféu. Legal. A Unilaser é uma empresa que ela possui praticamente 17 anos de mercado, né? E ela é uma indústria do segmento metal mecânico, que trabalha basicamente com fornecimento de conjuntos, de peças, de componentes metálicos customizados de acordo com a necessidade do cliente, né? Então nós temos, digamos assim, dois braços de negócio. Um deles é na linha de produtos próprios, da onde o fueiro Raptor que a gente está expondo aqui na feira de Gramado é o maior expoente. E também a gente tem a linha de componentes, de peças para os segmentos de rodoviário, segmento florestal, segmento do agrícola principalmente, né? Então nós trabalhamos com conjuntos soldados, com peças no segmento de corte e dobra, enfim, de acordo com a necessidade do cliente. A empresa veio num processo de crescimento muito grande, né, até o ano ali de 2013 praticamente, e como todas as outras empresas do nosso segmento, sentimos muito a crise. E até mesmo como forma de buscar alternativas para essa crise, foi que a gente procurou trabalhar, exatamente, na inovação, né? Estou aqui conversando com o Aurélio Ames, que é representante pelo gerente de materiais e logística, representando a empresa Unilaser, que é a indústria de equipamento com inovação tecnológica. Eu gostaria que abrir o microfone para te agradecer a toda a equipe da Unilaser. Legal, então acho que gostaria de agradecer a todo o pessoal, a toda a equipe, não só de engenharia, porque na realidade um prêmio desse é o resultado do trabalho de toda a empresa, né? Desde o pessoal de comercial que foi a campo, que busca informação no cliente, que está desenvolvendo isso, a nossa engenharia, o nosso corpo técnico, o pessoal de produção que trabalhou para apresentar um produto com a qualidade superior, realmente superior. Então acho que é merecido, e parabéns a todas as pessoas que fizeram isso tornar realidade. É muito mais um reconhecimento do nosso trabalho, de todo tudo que nós construímos durante esses anos. Conseguimos trabalhar desde a parte da tora até finalmente termos o pellet. Eu acho que isso foi um trabalho de muita dedicação de toda uma equipe, e sentimos muito lisonjeados de podermos... Fala para o telespectador sobre um pouco da história da Piomad Indústria de Madeiras. A Piomad é uma empresa de 24 anos, nós começamos secando madeira de pinos, trabalhamos essencialmente com pinos. Passamos depois, posteriormente, a construção de painéis, trabalhamos na painéis de linha sólida
mercado externo e tivemos a necessidade de ampliações. Aí partimos para a nossa serraria, tudo numa mesma unidade produtiva, trabalhamos com a nossa própria matéria-prima já da Tora e depois com o resíduo de todas as fábricas da serraria e do painel nós produzimos o pellet então. E qual é o município que fica, Fabiana? Farroupilha. Farroupilha, é o polo lá, né? É, nós estamos cercados ali, nós estamos num raio muito próximo à região do Alto da Serra ali que nós conseguimos uma boa região de reflorestamento. E qual foi o filme que te passou na cabeça sendo reconhecida pela história do trabalho que vocês veem? A história de vocês é que realmente faz jus a esse reconhecimento. Mas a emoção e toda a equipe, como é que foi esse filme? Eu acho que para nós assim, é um trabalho, é uma prova do reconhecimento do nosso trabalho, motiva. Sabe? Motiva, eu acho que com certeza é o reconhecimento. Não só do setor inteiro nos reconhecendo, isso para nós é muito gratificante. Vocês passam agora não só a ser reconhecido no estado do Rio Grande do Sul, mas o Brasil também passa a conhecer mais ainda o trabalho de vocês depois dessa premiação. Gostaria que tu falasse sobre a tua equipe de trabalho. Na verdade, hoje a Piomada é uma empresa que conta basicamente com 100 colaboradores em todas as unidades que a gente tem, ali em todas as áreas de trabalho. Temos um trabalho muito forte no mercado externo, então eu acho que essa premiação também repercute lá fora. Eu acho que isso é interessante para nós, mostrarmos que conseguimos, o Brasil consegue ter um setor madeireiro forte. Eu acho que isso conta bastante. Vocês passam a ser, a cada ano, ter uma responsabilidade, porque vocês são referência no mercado. Isso aumenta a responsabilidade? Aumenta, com certeza. Eu acho que cada trabalho que a gente faz é sempre tem uma responsabilidade. Sempre, com certeza. E é uma superação também. Uma superação, exatamente. Gostaria que tu falasse aqui, eu abri o microfone, para te agradecer a toda a tua equipe, a todos os colaboradores também, porque eles merecem esse troféu. Eu acho que, acima de tudo, eu queria agradecer imensamente o grande idealizador do projeto, Piomade, que a gente chama, que é a Piomade é uma empresa familiar, e então o grande idealizador de toda essa obra, que hoje a gente está onde a gente está, a grande dedicação é para o seu Piovesan, o seu João Piovesan, um grande incentivador do setor madeireiro brasileiro. Eu acho que, e depois por trás de toda a equipe que ele conseguiu desenvolver e construir. Esse é um dos grandes projetos da nossa administração, é exatamente esse. A gente tem machucado demais a natureza e se sujou demais a natureza. A nossa luta agora é que não suje o que ainda está limpo. Equilibrar um pouco, né? Exatamente. Presidente do CREA, Melvis, preocupação também com a sustentabilidade, né, presidente? Eu diria não só sustentabilidade, mas esse é um segmento muito importante para a economia do Rio Grande do Sul. O modal, madeira e seus derivados hoje movimenta praticamente 9 bilhões de reais ano. Então, num estado que tem uma dificuldade financeira, é uma atividade que estrutura significativa para o nosso estado. Então, é muito importante esse tipo de evento para aprimorar o desempenho das empresas, dos engenheiros agrônomos e florestais envolvidos nesse processo. Prefeito, uma das primeiras entrevistas, logo que o senhor tomou posse, o senhor esteve na FAMURS, e nós, no evento da FAMURS, e o senhor salientou o cuidado com a sociedade, o cuidado com o meio ambiente de Gramado, foi uma das grandes preocupações nas primeiras entrevistas. Esse cuidado, ele não significa obstaculizar o desenvolvimento, né? O que a gente não quer é esse inchaço construtivo, né? Essa depauperação urbana, isso a gente não vai concordar. A gente quer que Gramado se desenvolva num ambiente mais horizontal, saudável, né, e que os nossos empreendedores tenham a noção de que um dos vetores principais da nossa cidade, que eu chamo produto, a natureza e o serviço é a hospitalidade. Presidente, e a engenharia tem inteligência e tecnologia para resolver todos esses problemas? Temos de sobra, eu te diria, né? A engenharia brasileira é altamente qualificada, com certeza nossos profissionais aqui da região vão ajudar o prefeito a dar esse direcionamento de gestão, que é muito importante para manter a qualidade do turismo, né? Não podemos transformar Gramado, aqui essa região, numa Camboriú.
Estou citando um exemplo comparativo, né, em que a cidade, depois de um grande crescimento, ela começa a desagregar e perder o turismo de qualidade. Turismo de poluição. É, exatamente. Né, e do mau turismo, né, um turismo que não tem um padrão de qualidade, e Gramado está procurando justamente não copiar esses exemplos que não deram muito certo no Brasil.